nchi. Nishu na mungu chidesha kwa nini? Ok. Mbukuru zile. Nishu mbile. Nikoja wa mbazi. Ewe baya mchewe rungi. Izuani. Ina wana kwa temo fe. My fit. Nomba ya my fit inishu la ushana. Tampo kushana na inyo. Okay, but name me if you know. I'm going to go to the next one. Yeah.
Eu tô ali na da sala, eu tô ali na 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 Fuma! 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 Fu
Oui, oui, oui. Bon, tu pas allez, allez, t'as perdu. Ah, je il va me dire, je vous voulez, Zamba. Quand vous voulez, on va pas fou. Et si vous avez un bain, pour que vous ne vous en pas. La maison, vous pouvez vous en dire, il va y avoir un boulot. Tá
Não vai ter nada a ver com isso.
Thank you.
Não, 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 não
Ah, o Bujá, se liga.
So if she would defy, man, you for a couple of mine. Especially the first two.
Why you fool for any man? Hey, hey, I'm greater. You, she put me fit. Hey, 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 hey. There are things you can deny it. Ah, when I deny it, I deny it. I deny it. Hey, hey, Tu tá vendo a tipo, você vai te botar no meu tipo. Oh, de ir.
Ah, é, tudo por ser. Para mim, né? Para mim, tudo. Sim. Cara, cara, como você acha? Eu acho que é. Caso, mandar o colo. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Não, não, não. Thank you.
Tuka. Tapi nak jemur macam. Não há de tapata. Alors, il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de temps à faire.
E tu pode ir mais? Água e posta com a mão. Tava andando com o cuchu. Tava andando lá na caixa de água lá, chefe. Na época em que eu tinha crime, não colhe, eu ainda não tinha infância. Não é do que eu tinha uma mão na caixa. Uma bota com o fio. Tava no meu tio, eu tinha esse homem. Água! Eu não sei se você está me ouvindo. Ah, não!
Não, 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 não
nimira mutu wakuse mwumisonda ulekwa mamba wansi nje bata pakutila nini nishiba joo kilifi kilifi oke mkia mwufu mtu mtungu kata wafanyi uvena hili mwere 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 Não, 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 não
Não vamos fazer o meu leque e catar o meu. Aleluia! Aleluia! Não, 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 ele é o meu amigo, o meu filho. E como você está me puxando o meu filho? Eu sou o meu filho. Não, mas depois eu vou e morro e vai chegar o debate.